Lá para cima. That's sad. Nasce no Rio Tejo. Boa pergunta. Eu não sou de Caça da Madeira. Nasce em Espanha. Yellow. É boa pergunta, já não tenho geografia há 2 anos. Em Espanha. Yes! Acho que é em Portugal. Espanha. Onde nasce? Incapacitated. Onde é que nasce o teu? Onde é que nasce o teu? Acho em Espanha. That's good! Um cogumelo. Depende, é uma coisa que nasce nas florestas. What? E também vem nas latas do Compal. É um vegetal? You failed miserably. Never try. Não, um tubérculo, não sei. This sucks. É um alimento. No! I mean, woohoo! O que é um cogumelo? É um fungo. Eu não sei, não é um alimentinho, não é vegetal. É um fungo. Não é nada um fungo. Não, é um fungo. Isso é uma grande pergunta. O que é o Egas Meniz? Shut up, boy. Não! O Egas Meniz, não é o hospital. Egas Meniz. Aye, aye, Captain. O escritor? I'm making people happy. Egas Meniz. Why am I such a loser? Ai, opa. All right, Frank. You don't like me and I don't like you. But let's just do this. Não sei. O escritor? Cientista. Não foi um músico. Não sei, deve ser cientista. That's good. Depois do 25 de Abril. Agora não me recordo. Foi Salazar. Oh, it just gets worse and worse. Epa, essa é complicada. Pois. Mário Soares. Fuzzy. Não foi teu, Braga. Não me lembro. Não foi Teófilo Braga. Damn you! Pá, eu fui pastão mesmo para não ter que aturar a história, mas vamos lá ver. Dá-me pasta a língua. Não estou a ver. Ok. Espínula. Espínula fina durante. Não, não, não. Aqui em Portugal. Boring. Ai. Ramalhianos. Yes! Não sei. Três. Nunca fui boa à matemática, não sei. Why? Damn you! Ai, isto é mau, isto é mau. Três. Pá, matemática. Oh my god! Três. Eu não sou de Caça da Madeira.